E aí, pessoal, tudo beleza? Eu sou o Guilherme do Lugares Nerds. Hoje eu vou falar com vocês sobre o livro O Espadachim de Carvão. O Espadachim de Carvão é uma obra nacional do gênero fantasia. Foi publicado pela primeira vez em 2013 e de lá para cá ele já ganhou uma continuação, que é O Espadachim de Carvão e as Pontes de Pulsur. O autor do livro é o Afonso Solano, que é o youtuber do canal Matando Robôs Gigantes. A história se inicia com o Espadachim de Carvão, que é o personagem principal dessa história, que se chama Adapac, sendo caçado e se escondendo de perseguidores misteriosos. Ele não sabe exatamente por que ele está sendo caçado. O que simplesmente acontece é que ele volta e meia ele aparece pelos lugares e aparece em grupos de assassinos querendo matar ele. E ele sai, inclusive, em uma jornada buscando descobrir por que ele está sendo caçado. E é a partir daí que se desenvolve toda a trama da história. O Adapac, ele sai de um lugar, vai para outro, sempre procurando encontrar pessoas e encontrar respostas a essas dúvidas dele, querer saber por que que ele está sendo tão perseguido, por que vem acontecendo essas coisas na vida dele. O Adapac é um personagem muito bem construído, ele é muito cativante. Você lê o livro e você se interessa realmente em saber qual o desfecho daquele personagem. Você torce para que ele tenha sucesso naquilo que ele está fazendo. Ele tem como características principais uma grande sabedoria. E essa sabedoria tem a ver com a origem dele. Ele é filho de um dos quatro deuses que governam esse mundo onde o Adapac vive, que é o mundo de Kurgala. Um outro traço marcante do Adapac é que ele é um personagem muito inocente. Ele é um personagem jovem, ele tem o equivalente a 19 anos no momento presente da história, e ele foi criado desde de criancinha até justa essa época, nesse momento presente aí da história, em que ele está com 19 anos. Ele foi criado dentro de uma caverna, que seria a morada do pai dele, que é um desses deuses de Kurgala. E quando Adapac passa a viver suas aventuras fora dessa caverna, pela primeira vez adulto e sozinho no mundo, essa inocência dele se choca muito com a malandragem, com a dureza do mundo real. Tem inclusive um momento da história, eu não vou dar detalhes aqui exatamente de como isso acontece, para não dar spoiler aqui da história, né? Mas tem um momento na história em que um outro personagem vira para Adapac e fala a ele: "Onde você esteve nesses últimos anos? Numa caverna?" Ele estava se referindo à inocência do Adapac para lidar com problemas do mundo e acreditar demais na bondade das pessoas. O Espadachim de Carvão é uma história que se passa em um universo fantástico, que é o mundo de Kurgala. O autor foi bastante feliz na criação e no detalhamento de todo esse universo. Ele criou uma infinidade de raças diferentes. Você tem os Shariani, você tem Inanarianos, Sadumunianos, você tem os humanos também, e você tem o Adapac, que não se enquadra em nenhuma delas. Inclusive, um dos objetivos do Adapac nessa história é descobrir quem é ele, que raça é ele, de onde ele veio, né, qual o papel dele nesse mundo. Sim, claro, ele é filho de um deus, mas ele tem uma aparência que não se encaixa em nenhuma das raças que existem nesse mundo. Ele é uma criatura única. Essa grande quantidade de raças e de tipos, ela vai se revelando ao longo da história, e todas as raças têm aparências assim muito diferentes umas das outras. Você tem raças assim que têm três braços, três pernas, seis braços, tem raças que são grandes e peludas, outras que são pequenas e tem outras que têm a pele transparente. O que meio que unifica as raças nesse universo é a religião, é a mitologia, é a história dos quatro que são um, que são os quatro deuses que criaram Kurgala. E um desses deuses é o pai do Adapac. Outra característica bacana do Adapac, que acaba se tornando um aventureiro nessa história por força das circunstâncias, é que ele é fã de histórias de aventura. No caso, a série de livros de Tantu e Magano, que é uma dupla de aventureiros que corre o mundo derrotando bandidos e monstros. Uma coisa que eu gostei bastante nesse livro é a forma como o autor organiza a narrativa dele, tendo um capítulo ora no momento presente do Adapac e ora no momento passado. Ele vai alternando entre capítulos no presente e no passado, e ao longo da trama o leitor vai unindo as pontas, e no final do livro as coisas meio que se encontram para revelar alguma coisa ali importante para o Adapac.
As cenas de ação nessa história são muito bem escritas, acredito que é onde o autor foi mais feliz nessa obra. O autor trabalha muito bem a agilidade e a tensão desses momentos, através da escolha acertada das palavras e do ritmo da narrativa. No livro, o autor nos mostra que esse universo de Kurgala possui uma infinidade de raças e de cidades e de lugares, e descreve todas elas, mas ele não se pega muito na descrição delas. Ele se concentra muito na história do Adapac em resolver ali o enredo, a história dele. Mas falta um pouco mais de elaboração ali na descrição desses personagens, dessas raças. Faltou ali, acredito eu, o autor se prender um pouquinho mais na descrição dos lugares e das raças. Acredito que, como são aí muitas formas de vida diferentes, seria interessante se o autor descrevesse com detalhes e depois, quando essa raça aparecesse novamente na história, descrevesse de novo e de novo. Por mais que se fosse repetitivo, como são realmente formas de vida assim muito diferentes do que a gente está acostumado a ver, né, ajudaria a gente a fixar melhor, imaginar. Alguns momentos da história, acredito aí que por uma ansiedade do autor, acabaram tendo um desfecho muito rápido. Seria mais interessante se ele usasse um pouco mais de suspense, né, para chegar no desfecho desses momentos. Inclusive, o próprio final aconteceu de uma forma muito apressada. Faltou um pouquinho de suspense aí, elaborar um pouco mais a narrativa desses momentos, tornar aquilo um tanto mais épico, vamos dizer assim. Apresentados aí os pontos fortes e os pontos fracos, eu digo aí que O Espadachim de Carvão é um livro muito bacana, gostei muito de ler, recomendo bastante. Foi um livro que eu ganhei de presente, não conhecia até o momento, era uma obra ainda muito, muito nova na época, e foi uma surpresa muito agradável realmente ler esse livro. É uma história que no primeiro momento é muito centrada no nosso personagem principal, e ao longo dela a gente vai se revelando todo esse mundo aí de raças e culturas, e você acaba ficando curioso e querendo saber cada vez mais sobre elas. E aí você vai se envolvendo e vão surgindo aí outros personagens coadjuvantes que têm histórias realmente bastante interessantes, que personagens que tiveram reviravoltas em suas vidas e acabam influenciando muito a vida do Adapac ao longo do enredo. Bom, muito obrigado aí por ter assistido meu review. Se gostou, clica no like aí embaixo e se inscreve aqui no canal para me assistir fazendo mais vídeos como esse, beleza? Um abraço, até a próxima.